tudo, beleza? Meu nome é Pedro Costa, este é o canal Parque 17. Eu estava gravando ali na Ilha do Japonês e agora nós vamos para a Praia das Conchas para conhecer também. É bem pertinho aqui, de pé, meia hora, 2 km e meio. Porque falam muito bem da Praia das Conchas também, então a gente vai vir aqui conhecer. Já deixe o seu like, compartilhe o vídeo, comenta o que você achou, ative as notificações e bora para essa praia. Camilo, yo no sé de poesía ni de filosofía, solo sé que tu vida yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tener. Agora sim, meus amigos, olha essa praia aqui. Meus amigos, to the right, Rubinho MC for all the sexy ladies that's tonight. Just new, so fly to be so high. Come, oh, I'm feeling so high, feeling so high. Feeling so high. Oh, I'm feeling so high. Feeling so high. Feeling so high. 'Cause you're the reason I try. Really I try. Really I try. Oh, I'm feeling so high. Feeling so high. Feeling so high. This house, she's holding secret. Got my chain, I'm in bed. In a coffee can, throw my knuckles in, just in case I heard. I will go if you ask me to, and I will stay if you dare. If I go, I'm gone.
Starts to shiver. Worries will I'm on a high. Oh, I've never felt like this before. Got to let it go. I'll shout it out. I will sing it from the heart. Woohoo! Que é isso, moço? Simbora! Simbora! To re-echo from the start. Come on, shout it out and release it from the heart. Então é isso, galera, Praia das Conchas, top demais, gostei bastante, o mar é muito bonito, tranquilo, tem a estrutura aqui atrás, ó, tem mais praia lá pro fundo, acho que conseguiu ver aí, tem mais praia pra lá, e então é isso, espero que tenham gostado aí da Praia das Conchas, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe, ative o sininho. E fique ligado que vai vir muito mais aí ainda. É, nós tamo junto, bora, bora!